aí na farmácia popular. Viemos aqui comprar uma medicação. Tô aqui na porta esperando ele. Ele tá lá no fundo. Não sei se vai dar pra ver ele. Tá lá no fundinho lá. E daqui a gente vai pro açougue. Ele vai cortar cabelo. E conforme for, a gente vai mostrando pra vocês, tá bom? Daqui a pouco a gente volta. Amor, chegamos aqui no salão de cabeleireiro. E meu esposo tá lá dentro, ó. Eles estão com meia porta aberta só. E ele tá lá dentro, cortando o cabelo dele. O movimento aqui tá bem fraco, tá tudo quase fechado. Mas tem muita coisa aberta aqui em Jundiaí, viu? Eu achei. Tá bom? Coisa aberta aqui em Jundiaí. Aí quando a gente estiver no açougue, saindo daqui a gente vai pro açougue, tá? Aí eu vou ver se eu filmo lá pra vocês. Eu não sei se eu tô falando alguma coisa lá dentro. Por causa das músicas, tá bom? Então até daqui a pouco. Daqui a pouco a gente volta. Essa é a cidade de Jundiaí, na quarentena. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. O que deu nossa passada no açougue. Compramos coraçãozinho de frango pra assar, pão de alho e panceta. Estamos começando a assar agora. Não vou filmar pra vocês, gravar nosso churrasquinho, porque a gente começou por agora pra assar, tá bom? E a gente já tem churrasquinho aí no nosso canal. Mas mais pra frente a gente faz mais um vídeo pra vocês, tá bom? Essas foram as nossas churrasquinhas, carninhas do açougue. Tem mais no freezer, tá? Desculpa aí balançando o vídeo. Tem mais no freezer, tá bom? Deus abençoe a todos. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho. Deixe nos comentários se vocês gostaram do nosso churrasquinho. Tchau!